Fast Cruise Liner, vão se aproximando do vencedor, cá por fora vai avançando Cruise Liner, as duas vão brigar, capa e espada vai se defendendo, Cruise Liner avança por fora e domina, cruza a faixa final. Primeiro, Cruise Liner, depois capa e espada, em terceiro, vai passando Fast e Fast, e as demais, vamos aguardar o placar.